Oi, amigos, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde para você. A tristeza de uma família. O senhor de 62 anos saiu para caminhar, passou mal e não resistiu. Quem acompanhou os últimos momentos de vida da vítima relata demora no socorro. Nem a medida protetiva segurou a ira do ex-marido. A mulher foi esfaqueada na frente dos filhos, escapou por pouco. Uma cozinha com 5 homens. Eles não preparavam comida, embalavam drogas. Foram flagrados e tentaram se livrar dos entorpecentes jogando na casa do vizinho. É emprego, há vagas para mecânico automotivo, assistente comercial, consultor de vendas e tem ainda oportunidades de estágio. Agente de saúde é assassinado em Vitória. O crime pode ser uma vingança de traficantes. Quarta de saúde, doutor João responde. Olha, Jaqueline perdeu o bebê tem pouco tempo, 2 meses, e o organismo dela está meio desregulado aí. Doutor João vai falar sobre esse assunto. Doutor João responde, até já. E por falar em saúde, olha a dona Aurelina caminhando sem sentir dor. Ela fez tratamento para varizes com uma técnica que usa um tipo de espuma e dispensa anestesia. Servidor de Cariacica é demitido depois de ser flagrado com uma mulher dentro da caminhonete da prefeitura em atitude suspeita. Inovar, surpreender o cliente. Segredos de empreendedores que cresceram no mercado. Você vai conhecer os amigos que montaram um churrasquinho na praia para ganhar uma graninha e viraram empresários. Quem pretende montar um negócio não pode perder as histórias que o TN vai contar. Tribuna Notícias, primeira edição, nós voltamos. Ingrid e amigos, rapidinho, não saiam daí. Até já. Abrimos o TN de hoje com uma fatalidade que aconteceu com um idoso de 62 anos. Seu Antônio saiu para caminhar. No trajeto, passou mal e morreu. A mulher do idoso entrou em desespero. Ai, deixa eu ver o rosto dele. O casal estava separado há 2 meses, mas ainda assim ela não queria sair de perto do corpo do ex-companheiro. Mãe! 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 Não! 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 Fica com ele! Ai! Antônio Ezequiel Justino, de 62 anos, morreu no começo da manhã de hoje. Ele passou mal enquanto caminhava nesta área, no bairro André Carlone, na Serra. Este motorista passava na hora e correu para ajudar. Ele ligou para o SAMU faltando 8 minutos para 7 da manhã. Vi ele cair, entendeu? Ele estava suspirando, entendeu? Ele estava suspirando. Aí nós chamou ele, olhou o documento dele, perguntou como era o nome dele. Ele só ficava suspirando, entendeu? O braço dele estava mexendo, entendeu? Qual foi sua atitude? Aí foi na atitude, eu falei assim, vou ligar para o SAMU. Liguei para o 192. Esta monitora também viu o idoso caído. Ela conta que ele ainda estava respirando. Ao ligar para o SAMU, ficou surpresa. Eu passei todas as instruções, como que o senhor estava, o local. Aí ela pegou e falou comigo que já tinha outra pessoa ligada e desligou na minha cara. Também não explicou nada. O resgate chegou por volta das 7h20 da manhã. Segundo os socorristas, uma das ambulâncias estava na unidade de pronto atendimento de Carapina. A outra, que tinha um médico na equipe, foi deslocada do bairro Barcelona, também na Serra. Familiares de seu Antônio preferiram não gravar entrevista, mas disseram que ele era membro de uma igreja evangélica. Durante as manhãs, seu Antônio vinha para este local, aqui no começo do bairro, para praticar exercícios físicos. De acordo com a família, o idoso é mineiro e tinha diabetes. A suspeita é que ele tenha sofrido um infarto. Segundo o SAMU, nestes casos, os 4 primeiros minutos são decisivos. Que fatalidade. De acordo com o coordenador geral do SAMU, 2 primeiras chamadas não chegaram para o médico porque a ligação caiu antes. Na terceira, o médico enviou a ambulância avançada e a básica também, porque estava mais perto. A avançada chegou 16 minutos após o acionamento. A básica chegou em 6 minutos. Eles tentaram reanimar o paciente no local, mas infelizmente não tiveram sucesso.
Olha, pessoal, diarista é esfaqueada pelo ex-marido que estava tomado pelos ciúmes. As agressões foram na frente dos filhos do casal. Um corte profundo no rosto e várias marcas pelo corpo. Por pouco, a diarista não teve o olho perfurado. As agressões foram feitas pelo ex-marido na frente de dois filhos do casal com 16 e 8 anos de idade. A mulher havia ido buscar a filha, que estava com um homem há uma semana, quando ele pegou a menina no colégio e não levou para a mãe. Quando chegou na casa do ex-marido, ele a rendeu com essa imitação de revólver e começou a agredi-la com a faca. Ele me pegou e botou uma arma na minha cintura e me levou até na casa dele. Lá ele tentou trancar a porta e começou a esfaquear, eu só me defendendo. Ele falava o que com a senhora nessa hora? Que eu estava com outro homem, que ele ia me matar de qualquer jeito. Eu vi minha morte, eu lutei contra ela. Eu lutei e Deus me deu a vitória de não morrer. Erivaldo da Conceição Viana, de 38 anos, foi preso em flagrante e autuado por tentativa de homicídio. Na delegacia, ele estava agitado e disse que agrediu a mulher para se defender. Nós entramos em luta corporal, meu filho tomou uma faca e me jogou fora, ela pegou uma faca de serra, ela me deu duas cabadas de vassoura, me defendi. Entendeu? Me defendi. Mas quem que esfaqueou ela então? Ela tá toda cor? Não, o golpe aconteceu, mas eu tava me defendendo. A diarista vivia com auxiliar de serviços gerais desde os 14 anos. São 17 anos de um relacionamento marcado por muitas agressões. Ela disse que não procurava a polícia por causa dos quatro filhos. Há 3 meses resolveu denunciá-lo e conseguiu medida protetiva. Mas a intervenção da justiça não foi capaz de afastá-la da fúria do ex-marido. Ele armou uma ida dessa mulher para pegar uma criança e acabou lá tentando matá-la. Além das graves agressões sofridas, a diarista chegou a ficar 26 dias presa em setembro, segundo ela, por conta do ex-marido. Ele teria roubado um carro e pedido para ela ir pagar o guincho. A polícia a prendeu por receptação. Fiquei presa por causa dele e para mim acabou ali. Quando ele me botou na cadeia, não tem como voltar para um homem desse. Ele armou para a senhora ir presa? Ele armou o negócio de um roubo de um carro, roubou um carro e falou para mim que tinha comprado e mandou pagar um guincho. Eu fui pagar o guincho, chegou lá, eu fui presa no lugar dele. A mulher está assustada. Teme que o ex-marido saia da cadeia e cumpra as ameaças que vem fazendo a ela. O que a senhora gostaria que acontecesse? Que ele descesse na cadeia, porque se ele sair ele vai me matar. Vou ser mais um que vou morrer de um cara que vai ser solto. Olha, o suspeito foi autuado por tentativa de homicídio e, como vimos, está preso. Que fique. Nada melhor que uma novidade para agradar o público, né? E foi justamente ouvindo os clientes que surgiram os novos sabores do creme de café. E o que dizer dos amigos universitários que montaram um churrasquinho na praia e em pouco tempo viraram empresários? Qual é o segredo dessa turma jovem para fazer sucesso nos negócios? Eram 3 amigos e o mesmo desejo, complementar a mesada. A solução foi improvisar uma fonte de renda num lugar que todos gostavam, a praia. Foi aí que surgiu o churrasquinho dos meninos. O Vitório tinha um carrinho abandonado de churrasquinho, a gente resolveu pegar, colocamos uma chapa em cima, uma sombrinha daquelas bem antiga. A gente já passou muito perrengue aqui com chuva, com vento. O carrinho já chegou a cair no chão e os clientes foram entendendo, o pessoal foi gostando, a qualidade foi crescendo, foi aumentando. O churrasquinho na praia caiu no gosto dos clientes. As vendas não paravam de crescer. O sol brilhou para Vitório, Haroldinho e Tainã quando este terreno apareceu. Uma área enorme no bairro Itapuã, em Vila Velha. Um terreno baldio onde tinha uma fundação de uma casa aqui. A gente colocou 64 caminhões de terra aqui para nivelar o terreno, ficar no nível da rua e tal. E tudo que a gente fez aqui, tudo que tem hoje aqui no bairro, a gente fez com as nossas mãos. Começamos a gente mesmo carregando carrinho de terra para lá, carrinho de terra para cá. Cada tijolinho que tem aqui tem um pouquinho da nossa história. O Bar dos Meninos já virou ponte. Durante a Copa do Mundo, chegou a receber 500 pessoas por dia. A gente não perdeu a essência que veio lá da praia, que foi conseguir atender todo mundo bem, dar atenção, sempre estar conversando, deixar as pessoas bem à vontade.
A prova disso é que o carrinho, que acompanha essa história desde o começo, vai ficar num lugar de destaque no bar. É o nosso troféu. Aqui no bairro Laranjeiras na Serra, outra história de empreendedorismo. O sucesso aqui tem um aroma e um sabor que a maioria dos brasileiros adora. Quem resiste a um cafezinho? O café caramelo é um creme que conquistou os capixabas e já está em outros países, como a Espanha. O primeiro creme de café do Brasil, esse produto não existe sendo comercializado. E nós temos clientes já da Itália, de Miami, de Nova York, até de Dubai. A ideia inovadora que deu certo ganhou cara nova nesta véspera de Natal. Os seis sabores vieram da sugestão de quem a criadora sempre buscou ouvir. Durante 2 anos trabalhando com um produto tradicional, em todas as degustações a gente ouviu o cliente falar, né? Nossa, com menta deve ficar uma delícia, com baunilha, nossa, com amarula. E aí eu fui juntando, né, essas pecinhas, esses pedidos, testei as receitas, vim testando e lançamos realmente a edição Sabores, uma edição limitada, 1.500 kits que já estão até se esgotando, com esses 6 novos sabores para atender, né, os pedidos dos nossos clientes. Se para a Cristina e os meninos do churrasquinho, estar perto da clientela alavancou os negócios, o Sebrae, que incentiva a criação de novas empresas, acredita que o primeiro passo para o sucesso é planejamento. Quanto antes um potencial empreendedor puder planejar, desenhar o seu negócio, o que ele deseja, quais seus clientes, quais os concorrentes, melhor para ele. Então a palavra-chave é planejamento. Deu certo e está dando certo e a gente quer que dê mais certo cada vez mais. Sucesso é isso, é gostar, amar o que você faz, todos os dias. Então, mais sucesso para todo mundo. O Sebrae oferece cursos o ano todo. Mais informações no site sebrae.com.br. Denúncia anônima leva a polícia até uma casa onde um grupo preparava crack e cocaína para venda. 6 pessoas foram detidas. No desespero, uma delas tentou jogar a droga na casa do vizinho. 6 pessoas foram detidas e encaminhadas ao DPJ de Laranjeiras, entre eles um menor de 15 anos. Eles foram surpreendidos pela polícia enquanto cortavam e embalavam drogas em uma residência do bairro Barro Branco, na Serra. Num certo momento lá, um dos indivíduos veio até a porta da residência, o portão, com uma arma na mão, observar a movimentação da rua. Assim, a gente já estava com a viatura ali no cerco. Fizemos contato e fizemos cerco no local. A casa em que os bandidos estavam já era alvo de denúncias há algum tempo. As últimas denúncias, que aconteceram nos dias 10 e 12 deste mês, ofereceram informações precisas que contribuíram para o sucesso da operação. Foram repassadas as características dos bandidos, as armas que eles utilizavam e até o local para onde eles corriam quando a polícia entrava no bairro. No momento que a gente entrou, a gente observou que na cozinha da residência havia 5 indivíduos fazendo um embalo de entorpecente, pegando o material lá semelhante à substância de cocaína e jogando dentro dos sacolés para fazer o embalo e a venda posteriormente. Dentro da casa foram encontradas 32 pedras de crack que Isaías Rosa de Andrade, de 27 anos, jogou dentro do banheiro junto com um revólver calibre 32 municiado que ele carregava na cintura. 10 papelotes de cocaína que Alan Amorim Pereira, de 19 anos, dispensou pela janela na casa do vizinho, além de algumas buchas de maconha e material para refino e embalo da droga. Luciano Rodrigues, de 37 anos, era o dono da casa, que a polícia acredita ser utilizada exclusivamente para o embalo e distribuição da droga, que chegava do bairro Santos Dumont, em Vitória. Esse tipo de situação só reforça a importância das denúncias anônimas para o trabalho da polícia. Quando tem informação, fica mais fácil, fica mais direto para a gente pegar e conseguir tirar do meio da sociedade essas pessoas. Muitas das vezes a pessoa tem a sua casa desvalorizada por conta do crime, muitas das vezes tem questão de troca de tiros atingindo ali pessoas inocentes. E se a pessoa não colaborar perto da casa dela acontecendo esse tipo de situação, ela pode acabar se tornando vítima da criminalidade. Amigos, vocês já sabem, denúncias podem ser feitas pelo 181 e não precisa se identificar, viu?
Emprego, as primeiras vagas do dia são para mecânico automotivo, médico do trabalho, assistente comercial, comprador, consultor de vendas, gerente de peças e estagiário de turismo. Cadastro pelo site psicoespaço.com.br, lembrando que é sem cedilha. Agente de saúde é assassinada na Praia do Suá, em Vitória. Ela teria sido morta por vingança ou por insatisfação de traficantes que atuam na região. A agente de saúde foi executada em plena luz do dia. Ela levou vários tiros. No local, os peritos encontraram quase 30 cápsulas de pistola 380. O crime aconteceu na rua Almirante Barroso, no Morro São José, região da Praia do Suá, em Vitória. O marido da vítima entrou em desespero. Andréia do Nascimento tinha 42 anos. Ela morava na mesma rua onde foi morta. A polícia trabalha com duas linhas de investigação para o assassinato. Andréia pode ter sido executada por vingança. Ela teria discutido com um adolescente do bairro há uma semana. A outra possibilidade é de que a mulher pode ter sido morta por traficantes da região. Eles teriam ficado incomodados porque, de acordo com a polícia, a agente de saúde estaria falando sobre a movimentação de criminosos no bairro. A perda de um bebê na gestação causa um baque emocional. E será que pode desregular o organismo da mulher? Doutor João responde. Ó, Jaqueline, gente, tá meio envergonhada aqui, mas ela já tem um filhinho de 9 anos, né? E tem 2 meses que ela perdeu um bebê, já estava no 4º mês de gestação. E agora, depois que ela perdeu o bebê, a menstruação dela tá meio irregular, né? Veio muito, depois veio, não veio, não é isso, Jaqueline? É, isso mesmo. E você tá querendo saber, doutor João, se isso é normal, né? Isso. E aí, doutor João, ela tá envergonhada, mas eu faço a pergunta por ela. Vamos lá, doutor João. Perder neném não é tão infrequente assim, não. Virou, mexeu, você ouve falar de gestantes que não conseguem chegar até a gravidez a termo, o neném não nasce. Então, a mulher, quando ela perde o neném, ela não deve entrar em desespero, não, porque eu acredito que Papai do Céu achou que o neném ainda não estava pronto e preferiu não deixar ele nascer. Agora, do ponto de vista médico, você tem a chamada síndrome do ovário policístico. Você tem um cistozinho no ovário. Isso pode interferir na mulher engravidar. E quando a mulher engravida, também pode interferir da mulher não desenvolver o feto direitinho no decorrer da gravidez. Agora, era legal o ginecologista fazer uma avaliação do seu sistema reprodutor para ver se está tudo bonitinho, a questão hormonal, inclusive essa síndrome do ovário policístico, tratar isso daí direitinho. Então, vamos tratar isso aí e, se quiser engravidar de novo, ter um neném bem lindo, bem maravilhoso. Tá bom? Semana que vem tem mais bate-papo com o Dr. João. Tirem as crianças da sala porque vamos falar agora de atos libidinosos. Presta atenção no serviço, ou melhor, no servidor da Prefeitura de Cariacica. Ele foi demitido depois de atitude suspeita em carro da Prefeitura. O servidor estava com uma mulher dentro da caminhonete da Defesa Civil. Tá vendo aí? Os dois fazem movimentos estranhos. O movimento é sexy. Na maior parte do vídeo, a mulher fica com a cabeça baixada. Acho que ela estava com vontade de vomitar. Depois de pouco mais de 2 minutos, o condutor sai com o veículo. Cambaleando, né? A prefeitura disse que o servidor era comissionado e foi exonerado. Vai fazer filme pornô agora. E que ele confessou que utilizou o veículo para prática de sexo em via pública. Quarta-feira, 17 de dezembro. Você vai ler em A Tribuna. Gangue faz 50 reféns em terreiro e rouba joias e celulares. Eles chegaram gritando, cadê o negão do ouro? Pacientes já têm direito a 800 remédios de graça. Homens mudam de sexo e queimam documentos para esquecer o passado. Aumenta a disputa por espaço no calçadão. E você vai ler também nesta edição do Jornal A Tribuna. Festa de samba com Viviane Araújo. Sexo em carro de prefeitura acaba em demissão. E no caderno de imóveis, novidades tecnológicas para casa.
Homem é preso acusado de abusar sexualmente do sobrinho de 13 anos. Os abusos aconteciam desde que o menino tinha 9 anos de idade. Em depoimento, o adolescente disse à polícia que os abusos aconteciam há 4 anos, quando ele ainda tinha 9 anos de idade. A demora para contar à família o que acontecia tem uma explicação. Mesmo sabendo que era errado, ele tinha medo que o tio fosse prejudicado. Em uma conversa com a mãe, ele finalmente revelou que vinha sendo abusado por esse tio já desde os 9 anos de idade. Por ser tio, ele gostava muito desse suspeito. Era uma pessoa que ele considerava uma pessoa engraçada nas palavras dele. Ele disse, meu tio era uma pessoa muito legal e no início eu não entendia o que ele fazia comigo. A partir do momento em que começou a entender que era vítima de abuso sexual, a vítima ao mesmo tempo passou a entender que se denunciasse aquilo para alguém, o tio poderia ser preso. Então são sentimentos muito confusos, contraditórios nas vítimas de crime sexual, mas que infelizmente acontecem por conta dessa vinculação afetiva entre o suspeito e a vítima. Os exames revelaram que aquele adolescente realmente havia praticado sexo anal no dia dos fatos. Foram constatados vestígios nesse sentido. E também foram constatados elementos no sentido de que essa prática não era uma prática recente, já era uma prática antiga. Ou seja, essas provas periciais elas vão exatamente ao encontro daquilo que o adolescente falou. Muita covardia. Doente. Mudar de assunto agora. Comer chocolate o dia inteiro e ainda receber muito dinheiro por isso. Parece sonho, mas é profissão. Nova profissão da nossa jornalista Ingrid Schwartz. Pode e ser. E não falta oportunidade de trabalho para um bom degustador de chocolate. Ele tem de ter o olfato e o paladar aguçados. Na maioria das vezes, o sucesso de uma produção inteira depende disso. Paulo é degustador de chocolate, mas não pense que esse trabalho é apenas saborear essa iguaria. A degustação vai muito além disso. Você tem que conhecer a região, a matéria-prima, você tem que conhecer a genética, você tem que conhecer manejo, você tem que conhecer todo o processo que ele foi feito. O chocolate, para ser degustado, precisa ter pelo menos 50% de cacau. A degustação exige muito estudo e pesquisa. É necessário conhecer a fundo a origem do produto. Para me aperfeiçoar, eu procurei especialistas que mexem com degustação e fazem a parte de degustação de chocolate. Isso tem muito na França, tem muito na Bélgica, tem na Suíça. E comecei a me especializar. Fiz vários cursos e continuo cada dia que passa, todo ano, me especializando, procurando conhecer novos aromas, novos sabores, porque cada região ele vai ter um sabor e um aroma diferente. De degustador, Paulo se tornou também empresário. Hoje ele fabrica e vende os próprios chocolates. Este, com 70% de cacau, foi premiado na França. O mercado de degustação de chocolates está aberto e precisa de mais profissionais. A remuneração para degustar e conhecer o chocolate, acreditem, pode chegar a 10 mil reais. Esse mercado ele vai ter um crescimento muito grande e nós vamos precisar de bastante especialistas que entendam de degustação, entendam de painéis, de aromas, para poder fazer todo esse processo que evolui como aconteceu com vinho, aconteceu com café. Então, eu acho que esse mercado de degustador de chocolate é um mercado que tem uma grande necessidade, vai precisar muito e ele vai ser muito bem remunerado. Ai, que delícia, mas acho que eu ia virar uma bolinha, viu, pessoal? Aqui no estado também são bem valorizados os degustadores de café, de sorvete. Mas como a gente viu na reportagem, é preciso preparo e dedicação. E os melhores cursos geralmente estão em outros países. Polícia faz ocupação no bairro da Penha com o reforço de cães farejadores e helicóptero da PM. 6 pessoas foram detidas, drogas e armas foram apreendidas. Mariana Rodrigues. A operação aqui no bairro da Penha, em Vitória, começou por volta de 6 horas da manhã. Foram cumpridos 14 mandados de busca e apreensão. 6 pessoas foram detidas, entre maiores e menores de idade. Como vocês podem ver, a movimentação da polícia por aqui ainda é grande. Ao todo, são 100 policiais envolvidos nesta operação, que contou com o apoio do helicóptero Árpia da PM e também foram utilizados cães farejadores. Aqui ao meu lado está o coronel Ramalho, que vai explicar um pouco pra gente como foi esse trabalho realizado aqui hoje. Coronel, esse trabalho, né, essa operação é resultado de um serviço de inteligência da Polícia Militar, não é isso? Boa tarde.
Boa tarde. Operação de inteligência, né, que visa reforçar a repressão qualificada no local, reforçar o policiamento local, bem como a interatividade com a população. Então tivemos um resultado expressivo com a apreensão de 4 armas de grosso calibre, estamos falando de calibre 45, calibre 9mm, 380, e a prisão de 6 pessoas. Então realmente um resultado satisfatório para aquilo que nos propunhamos. Agora, grande quantidade de droga também e dinheiro, né, apreendidos aqui hoje. Parte desse material, como sempre, ligado ao tráfico, né? A topografia favorece, um bairro com questões sociais, que carece aí de questões sociais inseridas nos morros de São Benedito, bairro da Penha, mas a missão da Polícia Militar, ela vem cumprindo, que é realmente trazer segurança para a comunidade local. Agora, essas ações aqui são contínuas, né? Elas acontecem com certa frequência? Todos os dias rodamos morros com os efetivos que estão no DPM de Bairro da Penha e São Benedito, mas hoje robustecemos com 100 policiais do 1º Batalhão, apoio do BME e apoio da aeronave, para realmente saturar a área e levar mais segurança aos policiais e à população local. Quer dizer, todo esse material aí que poderia ser comercializado agora, na véspera de Natal, Ano Novo, né? E sem dúvida nenhuma, o que mais nos impressiona, mais uma vez, é o calibre das armas, que também são utilizadas, às vezes, para cometimento de homicídios. Coronel, obrigada pelas informações. Mariana Rodrigues, para o Tribuna Notícias, primeira edição. Ok, Mariana, um abraço especial para o nosso amigo Coronel Ramalho, uma figura que quer sempre a nossa segurança. Verdade, super competente. Parabéns. À frente isso do aí. Batalhão de Missões Especiais e agora do 1º Batalhão. A gente tem que olhar para ele para cima, assim. Valeu, Coronel Armário. Armário, é grande, hein? É grande. Nova técnica para tratar varizes, não precisa de anestesia. Que barato, vamos acompanhar. Elas incomodavam muito, doíam tanto, que às vezes dona Aurelina nem conseguia andar direito. Tinha dia que eu subia esse morro aqui, se Deus sabia. De tarde, queimava, igual assim, uma brasa mesmo. Mas as varizes agora estão desaparecendo. Há pouco mais de um ano, ela iniciou um tratamento que está deixando as pernas do jeito como sempre quis. Nossa, igual do outro. Graças a Deus. É uma técnica à base de uma substância parecida com a espuma, que é injetada nas veias. É um método diferente, mas muito utilizado na Europa. É um tratamento que tem entre 80% e 90% de eficácia. E de 15 dias a um mês, mais ou menos, os resultados começam a aparecer. Quando você trata varizes, existem vários métodos. Um deles é a espuma. Você pode usar laser, radiofrequência, cirurgia convencional. A espuma é simplesmente a injeção dentro dessa veia de um produto em espuma. Parece uma espuma de barbear que você produz na hora. Isso vai gerar uma reação inflamatória nessa veia e com isso você consegue o fechamento dessa veia. Se for uma veia que mantém uma úlcera, você vai obstruir essa veia, vai diminuir a irrigação naquela úlcera, ela pode fechar. Então é um método mais fácil, é um método que você pode fazer a nível ambulatorial, até não precisa nem de anestesia. Mas claro, não é algo milagroso, né? É preciso tempo e muitos cuidados. Quando você faz uma cirurgia com espuma, que você injeta numa veia muito grossa, normalmente você, a cada semana, você punciona se ficar algum coágulo. E como eu disse, a pessoa tem que usar ou enfaixamento por uma semana, sem tirar, e depois meia elástica por um mês. Normalmente, com um mês, a gente já começa a liberar a pessoa. Tá? A vantagem da espuma é exatamente essa, você não precisa de anestesia, mas o resultado, os cuidados pós-operatórios são quase iguais. Dona Aurelina é o exemplo do sucesso. Agora ela está de bem com a vida, pode andar para lá e para cá e fazer tudo o que quiser. Agora que eu vou caminhar, começar a caminhar mesmo, porque agora eu estou livre, né? Não dói mais. Agora já pode sair, caminhar, fazer o que quiser, né? Namoro, faço tudo. Que bom, namoro! Em média, o custo de cada sessão custa R$200. A técnica da espuma não é oferecida pelo SUS. Mas o governo faz a cirurgia. O caminho é sempre procurar um posto de saúde para receber o encaminhamento. Simples assim. A seguir, empresário é assassinado na porta de casa. A gente volta já já, agora 12h29. Empresário é assassinado na porta de casa em Guriri, em São Mateus. O administrador de empresas Murilo Mischiati, de 34 anos, foi morto ontem com 5 tiros. A dupla de assassinos esperou num bar até que Murilo saísse de casa. Assim que ele apareceu no portão, levou os tiros. Os criminosos fugiram sem levar nada. O empresário é de Santa Teresa e morava sozinho na residência há 8 meses. A polícia investiga o caso.
Voltamos a falar de emprego. Agora são 40 vagas para açougueiro, 10 para ajudante de carga e descarga, 18 para auxiliar de limpeza e 15 para balconista. Ligue 3252-7420. 3252-7420. Uma boa tarde para você e até amanhã. E tem beijo para mandar? Tem beijo para mandar para a mãe do vice-prefeito de Vitória, o Vaguinho Ito, a dona Adelina Ito. Obrigado pela audiência, viu, dona Adelina? Gostamos demais disso. Muito fofo. Ela ligou pedindo para mandar beijo. Beijo para você. Ligue você também. Vem aí Débora Moraes e o Honda Geral, que tá um sucesso. Tchau, Ingrid. Tchau, amigos. Tchau. Fiquem em paz. Tchau. Tchau. Vamos.